espécie de jardim japonês. Não é muito grande, mas é um espaço que eu achei super bem aproveitado. Tem gente andando de skate, gente passeando, gente tirando foto. E ali logo fica a praia. E aí tem esse jardim super bonito. Essa ponte aqui, bem estilo japonês, muito legal. Aí ali pessoas gravando, pessoas fazendo manobras de skate e tudo mais. É um espaço bem legal pra vir, pra passear. Eu gostei bastante. E assim, é um quarteirão da rua. É um espaço muito pequenininho, mas super fofo. Aí eu escolhi esse que é iogurte grego com frutas vermelhas e esse que é Oreo. E o mais legal é que aqui, assim como na outra, pode experimentar. Então adivinha, eu experimentei muito. Mas eu já experimentei esses dois e eles são muito gostosos. Muito diferente do que a gente encontra em São Paulo. Central, que é um mercado que vende de tudo, vende saída de praia, biquíni, bolsa de palha, concha, bijuteria, e ele é bem legal e a gente vai rodar tudo por aqui. É, eu achei ridículo, tipo, não acho bonito, sabe? Olha, tipo, não é nem coisa de mesa, é caminho mesmo. Minha mãe, sempre que a gente vai no Paris ou no Rio, fala, ah, olha que bonito, eu olho assim, tipo, mãe, não.